Cool. Welcome back to the channel. Now in today's video, I'm going to be posting a wide variety of chiropractic adjustments from some of your favorite chiropractors with some new additions. Also, all of their links will be in the description. That's where you can check them out directly. Now let's get into it and I'll see you on the side. So this is actually mais aqui and mais por dentro desta parte. Não tô sentindo. Não tô sentindo nada. É, tá normal. Se eu toco aqui, sensível. Aí também. Okay. All right. Só você precisa ajustar também. Funciona em relação do outro. Tá. Ok? Então nós fizemos o mesmo teste na última vez, uhum. Mas eu quero testar isso, ok? Tá. Então, mantém essa posição. Ok? Do pelvis aqui, baixo. Okay. Ela inclina muito mais para o lado direito, ok? Você pode ver esse tipo de inclinação. Outra coisa, ela mexe com esse dedão. Brr, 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 e mexe quando ela está tentando balancear, ok? Quando você tem seu equilíbrio, gosta? Você fecha seus olhos e vamos ver por quanto tempo você pode ficar. Exatamente, mais fácil. Ok? Uma dessas três funcionários trabalha muito, muito mais do que as outras. Ok? Qual dessas três funcionários vai tomar a gente mais fica tá. Nessa tipo de posição? Tá. Ok? O que eu gostaria de você faz é simplesmente levar ao redor ou criar rotação interna. Isso depois subir, crescer, external. Né? External, isso. Tá. Ok? Então, o que eu gostaria de você também fazer é não pare ou não levanta a mão da maca. Ok? Tá. Então, primeira coisa. O avião. Veja essa tendência já. Isso. Ok? Porque ó, aqui eu já sinto repuxar do outro lado. Esse glúteo manda, né? Pé, gravidade. Olha o glúteo como aperta, dói. Manter, controlar. Descer esse quadril. Dobrando a perna? Isso. Sinto tudo aqui. Bastante, né? Isso. A esquerda. Não. E tá muito ruim? Repetir algumas vezes, ok? Tá. Algumas vezes, porque eu estou vendo que é dependendo neste ombro muito mais do que você quer ver. Tente baixar esse quadril. Tá junto. Isso. Muito, né? Levantou e vou abaixo. Isso. Boa. Eu posso ver que você estava fazendo suas lições de casa.
fica desse lado, né? Isso. Tá. Não me chute na cabeça, não. Ajustando os dedinhos, a cínica. Como diferença? Isso. Na organização da postura na cabeça. Ok? Isso é chamado em esses tipos de efeitos. É circuitos que nós estamos estimulando. É chamado de proprioceptor. Percepção. Percepção, é isso. Mais feijão arroz. Percepção. Percepção de espaço. Vamos lá. Okay. Vamos deixar de falar bonito. So, nós vamos estimular e ajustar o talus no pé dela. Ok? Isso é muito anterior e superior. O ajuste tem um vetor um pouco mais específico do que just simplesmente puxando a pé. Muito bom. Very good. Good, né? Yeah. Nossa, senti tudo. Vamos ajustar o outro, mas eu não respeito que isso vai lá em cima. Fogo de caixa aqui. Só pelo movimento. Fireworks. Isso. Ah, me senti, foi ótimo. Vamos lá, estamos vencendo, viu? This is my favorite. This is your favorite. This is my favorite. Good girl. Well done. Muito bom. É isso, demais. É muito bom, é muito gostoso. Cada vez. É, né? Isso. Isso mostra que as técnicas estão adaptando. Estão faltando esses aéreos, ok? Tá, vou treinar esses. É que esses são novos, né? Tá. Exato. Ok. Vamos focar nisso e a gente combina logo, logo. Tá bom. Cadê isso, ó? Australiano. Sempre vai antes, né? Sempre. Good. Good, né?
Mais uma vez, ok? Tava precisando desse. Ó, até a audição. Uhum. Diferente. Que louco. Nossa, na hora a audição mudou? God, I need every day. Every day. Well, no. Estou descabelada. Technique.